Olá! Com certeza você já ouviu falar do Titanic, onde um dos bambambãs que construiu falou assim: esse barco nem Deus afunda. Lógico que afunda. Afunda. Afunda porque ele é Deus. Ele afunda esse e ele afunda qualquer outro. Assim como num mar que não tinha peixe, que Pedro pescou a madrugada inteira e não tinha nada, Deus chega e fala: vai pescar. E Pedro, ele não confia, não. Ele pega e fala assim: eu vou jogar a rede porque o Senhor mandou. Ele não fala assim: eu vou jogar a rede porque eu tô acreditando. Não, Jesus estava do lado dele. E aí ele fala exatamente isso: eu vou jogar a rede porque o Senhor mandou. E aí, quando ele pega a rede, se pega tantos e tantos e tantos e tantos peixes que fala que nunca se viu uma pescaria daquele jeito. A nossa vida. Nós temos que fazer as coisas, estar atentos à voz do Espírito Santo e fazer porque o Senhor mandou. Se Deus mandar a gente ir, vai. Se Deus mandar não ir, não vai. Aí a gente fica assim: ai, Deus, mas eu quero, mas eu quero. Mas se Ele falou para não ir, não vai. Se Ele falou para não fazer, não faz. Mas como, Cris, que eu vou saber se Deus quer, se Deus não quer? Você tem que estar atento à voz do Espírito Santo. Você pode ter certeza que se você começar a mudar um pouco da rotina da sua vida, você começar a orar, aí você vai falar assim: mas eu não sei nem orar. Tem problema. Deus sabe se você sabe, Deus sabe se você não sabe, Deus te conhece. Não adianta você querer mentir para mim, fingir para mim, fingir para sua família. Deus sabe se você conhece, se você sabe, se você não sabe. Mas você tem que chegar e começar a falar: Deus, me usa, Deus, fala comigo, Deus, me orienta. Deus fala o que que eu tenho que fazer. Deus, o Senhor tá vendo que as coisas não estão dando certo. Eu fui pescar, não tem pescaria. Eu falei que o barco não afunda, o barco tá afundando. Deus fala comigo. E ficar atento a essa voz do Espírito Santo. É igual o desenho do pica-pau. Tem a vozinha do bem e a vozinha do mal. A vozinha do mal, hoje em dia, além de ter a vozinha do mal, que com certeza você já ouviu, você já foi chamado por pessoas para fazer coisas que não são corretas. Então, além de ter essa vozinha do mal constantemente sobre a nossa vida, que tem, nós temos também as amizades, as influências e o corre-corre do mundo. Essa vozinha do mal muitas vezes é a correria do mundo. É o trabalho, é a hora extra. É o corre-corre com a família, é a vontade de ir para um lazer, e a gente vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo. Quando vê, você já está envolvido por tanta coisa que você não consegue mais ouvir essa voz de Deus. Você não tem mais essa sensibilidade à voz do Espírito Santo. Mas ele continua falando, é a gente que não consegue ouvir. Então nós precisamos orar. Orar, Deus. Eu não sei nem o que eu tô falando direito, mas eu tô aqui para falar com o Senhor me oriente, que o Senhor me guarde, que o Senhor me guie. Ele sabe, porque ele conhece o nosso coração. Então, entreguemos o nosso caminho a ele e confiemos nele. Porque Deus afunda o Titanic. Assim como Deus coloca peixe onde não tem. Assim como Deus abre portas aonde ninguém vê. Assim como ele cura. E o médico não sabe explicar nem entender, porque ele é Deus. Estejamos atentos a essa voz. Não deixemos que a correria do dia a dia oculte essa voz, porque senão a vida passa. E aí, quando a gente se deparar, pode ser que já seja tarde demais. Então, que o Senhor nos guarde, nos oriente, nos abençoe. Até o nosso próximo vídeo.